Olá a todos, eu sou o Milton Leite, é uma satisfação transmitir o jogo ao lado de um velho conhecido do pessoal de casa, como diria Roberto Carlos, o meu amigo Mauro Betting. Meu amigo, um imenso prazer de ofício estar com você, Milton Leite, um craque. Vamos para o jogo. Alô, meus amigos, um grande abraço a todos. Hoje, sem dúvida, teremos um jogaço aqui. Estamos só esperando que as equipes entrem em campo, o que deve acontecer dentro de alguns instantes, antes de começar a nossa transmissão. Mandou de longe para a área. El Ahmad. Sensacional passe, vem coisa boa por aí. Grenier ficou com a bola na tentativa da enfiada. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Foi dali mesmo, lá para dentro da área perigosa. Meu Deus, errou feio. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Perami. Meteu o bico nela, lá pra frente. Gostei, gostei desse passe. Bateu pra frente. Olha só de onde ele mandou pra área. Jonas. Ele tem uma ótima oportunidade, dá pra bater. Espetacular, Jonas! Esse é o instinto do goleador. Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sobra. Vai rolar a bola. 1 a 0. Com a vantagem do placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Yeah.
Eles perderam a bola no ataque e tentaram consertar agora. Ali não tem jeito, ele é uma parede, amigo. Opa, que belo lançamento. Grenier. Que bolaça. Agora é com Agüero. Jonas. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar de ano. Grenier. Cortou com a pontinha da chuteira. Passe rasteirinho, beleza. Estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Ih, não deu sorte com essa bola, foi completamente torta. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Olha aí, uma grande chance agora. De Bruyne. Essa bola, ih, rapaz, foi lá pra frente. Essa é perigosa. Desviou. Gol! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Com todo o espaço que deram para ele, parecia claro que isso iria acontecer. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Estamos agora com 2-0 no placar. 2-0, tá bom, mas precisa acabar esse der, né? Que espetáculo de lançamento! Final do primeiro tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Não tem outra alternativa a não ser buscar o gol, tentar empatar, jogar mais, enfim, fazer mais do que foi feito no primeiro tempo. Meteu a bola pro cara correr. Gols de vantagem, o jogo está decidido. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3-0. Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. Hernandes, é agora, grande chance para ele. Para mim, a falta foi bem clara.
O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Para fora a bola! Tava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Espetacular, Agüero! Eles diminuíram, mas faltam só dois gols. Um gol com muito estilo, golaço. Que golaço! O cara sabia tudo o que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. O que você de casa aí acha, hein? Será que vem reação por aí? Agora é com Agüero. Olha que lançamento ele fez. El Ahmad tentou jogar dentro da área. El Ahmad. Que belo lançamento. Pela linha de fundo. Santon. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Hernandes. Berami. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Jogaram a bola ali, na direção da área do adversário. Ele deu um chute forte pra frente. Grenier. O PSV está mantendo os adversários a certa distância. É, eles fazem isso porque sabem que os caras com espaço jogam, né? Tem muita velocidade e qualidade nisso. Mas nem sempre é estratégia. Vai entrar! Gol! Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Marcou o segundo gol dele hoje. A desvantagem agora é só de um golzinho. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Chegou pesado e fez falta. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? El Ahmad. Essa aí vai para dentro da área. Tira dali a zaga. Ali no meio da área não tinha ninguém. Não deu em nada a tentativa. Hernandes. Despachou lá pra frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato.
Lá vai ela pela lateral. Fez o passe por entre os zagueiros. Fez uma bela jogada. Agora vai tentar entrar na área. Meteu de longe, uma bomba. De Bruyne. De Bruyne. Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Que bela bola enfiada! Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Perisic. Ela vai entrar em jogo de novo com arremesso lateral. Berami se estica todo para não deixar passar. O jogo está acabando e eles têm a última chance nesse escanteio. Mandou de longe para a área. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Meteu o bico lá para frente. O